Olá, Brasil! A fogueira aqui que o Guiomar fez, sabe? E aí é por aí mesmo, Dona Daji ali. Beleza? Milho assado, família! Ali tem um saco de milho ali do lado ali. Ali tem uns ali nas brasas com casca e tudo. E Suzy por aqui não sai de perto, né? Oh, o milhão. Olha o milho no espeto aí, ó. Olha o tamanho desse espeto. Oh, espeto gigante. Olha o tamanho desse espeto. Olha só. O tamanho do espeto. Tá viu desse tamanho? É por ali assim. Olha os rapazes, meus homens. Minha mami. Oi, Gleice! Dá um joinha pra câmera aqui, Gleice. Beleza? Beleza pura? Aqui, Eco. Aqui, Jason, um joinha pra câmera. E por aqui nós ficamos. Até um próximo vídeo. Tchau! Finalizando com a fogueira.